Eu sabia! Eu sabia! Tome, seu idiota desgraçado! Cala a boca, Arthur. Eu ganhei. Ah, Prometi ao Johnny que ele daria uma volta com o carro se perdesse. Por acaso estão rindo do meu irmão? Estão? Hein? foi só uma piada, calma! Tira sua família daqui e vai aproveitar a feira antes que vocês comecem uma guerra. Hã? Garotos! Parem com isso, eles são pessoas boas, são homens bons. O avô deles era um rei! O avô deles era um rei! É, mas a mãe deles era uma cigana vagabunda.